Вечерва во 23. Кој се намени? О, морио там бери. Tava com saudade, pai. Não sei viver sem minha filha. Não sei viver sem minha filha. Ô, dona Hilda, a senhora telefonou, trouxe a Arlete pra cá na maior pressa. Nessa casa ela não fica se a gente não souber o que ela andou aprontando. Nossa, no time. Nem toquei. Avisaram que você tava sozinha. Sovršena. Во 23 часот.